mina atingela pepino ora yesu ngena yesu makwanza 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 tuna na importa na importa na importa na importa utipu ti bloke utipu ti bloke utipu ti barreira utipu ti barreira kista o meu caminho kista o meu caminho bim bim invadido agora, invadido agora, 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 escuta-me, ninguém o trabalho que o diabo nos fez, antilosa talaga yengela o, não foi pouco, abe utsongo, por isso agora, e qual é o quê? Não tolero o diabo, ngatetelele satan, não tolero demônios, ngatetelele matemona, não tolero feitiçaria, ngatetelele nunoi, não tolero pobreza, ngatetelele suana, não tolero pecados, ngatetelele sinjo, não tolero vícios, ngatetelele ma vício, não tolero maus sonhos, ngatetelele mulher ao pia, é do diabo tudo isso, já se tana que é embaixo de isso tem que desaparecer hoje da sua vida. Escuta, se não olhar para ele, não olha nada. Alguém está comigo? Isso tem que cair por terra hoje da sua vida. Escuta, se não olhar para ele, não olha nada. O bichinho que anda em cima de chapa. Esse pombano só para quem tem uma chapa. O bicho que anda às noites. Esse pombano só faz esse barulho. Sem que a pomba. Assim, Raul, o endiro na muita vitória. Só olha só. Seja retirado de cima da sua casa. Assim, se repete, não olha nada. Esse bicho seja morto. Se pombano lá se fé. Olha para mim. Lila mudar. O rei um dia, me conhece lá segundo mano, uma oração dessas. As conversas foram ali lixo. Esse bicho, assim pumba na lixo. Esse animal, assim abre lixo. Usado por demônios. Nas tiras só com demônio. Para todo mundo brincar na sua casa. Para que ele toque aquele cacauê na. Tem que morrer. Um assim faz. A
and get saved to go to. Kunanga umaka mponse. When guys are panyo got to move to report down the swaka. Afika kato masipisi nasifile nyangbela mtu wakwe. Or to enter then to takasa tibayi. Tumani kena nzenika skoti. And control got to move to. Aku masipisi nasifile. Or to control kumosu. Umana kumile chikova. More to naswa tonera. Nasifile katonera lakwe. Kisani kuchera. Skoti tibisewe. Ushi e ushi. Na mungi na mungi. Seja rombatu, seja perubatu. Azupanzimo so wafatiwe. Seja um vício, seja qualquer enfermidade, seja um tipo de vida miserável, como o tome
Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Olha para mim. La noite. Quem são os que serão água aqui? E vai mandar na pizza matina. E todos como se tiveram chum chum. Ou se deixa falar água agora. No certo domingo, trouxeram água as pessoas. Caso não, cara, vai ter se matibar. Mas alguém esqueceu água. Cabe com longa com roupa, mate. Será que está aqui? Será que a cola? Ele quer usar uma água. É que não tem, sabe teu carro. Quem é que está aqui esqueceu sua água? Manda com roupa de água. Se não está, ele quer usar esta água. Não, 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 só essa água foi abençoada. Mas não, mas tem que se ir. Deixa eu começar lá. Eu queria plantar um trono. No mês de setembro, o trono está aqui desde aquele domingo. Na comunha da constelação do dia. Esta água cada vínculo, cada gota. Matilha cada dona cá. Carrega a saia. O balanzinho. E quando vier sobre você, manteja a caoena. Desbloqueio hoje. Quando com fulé pela na mão, Deus há desbloqueio. Nome de Jesus. Há desbloqueio. Nome de Jesus. Fulé pela na mão. Mais uma vez. E cabre um ano. Sobre esta água. E que acaba de lá. Entre fogo de maravilha. A salizinha na fogo. Está saindo, saúma, está saindo, saúma, está saindo, saúma, está saindo.
Jehovah. Se prova que